aí, cara. Olha lá. Entendi. Olha lá. A máscara do homem, olha lá. Linda, ó. Ai, coisa linda. Cheio de flor. Ai, Rodrigão, ó. Ai, que peitão gostoso. Eu sonhei com a gema do negão, ó. Desse tamanho, assim, ó. Agora vazou. Rapaz, que louco, velho. Eu vi ela levantando, mano. Que bagulho da hora. Mas ela agarrou na câmera, velho. Ela ficou do lado assim, ó. Verdade. I think that I'm going to hide it. Somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. I can feel it, it burns inside me. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. Trust me, I won't let you down. Tirar sarro do seu amor. Não acabou a trilha, nem começou a falar pra ela ainda. Nós temos aqui a segunda praia ainda, Rodrigo? É, segunda praia ainda. É a segunda? É. Deixa ela, tem mais três pra frente. Depois vocês falam porque ficou terrível. A Tati falou, nossa, queria ver um bicho, aí tirou um negócio pra fora. Terrível, Rodrigo. Além de rir, tá filmando, olha lá. Ele tirou o bicho pra fora? Tirou o bicho pra fora, olha lá. Tirei pra fora. Saiu da troca. Agora a Lani é o ativo, o Henrique é o passivo. Vai, Thaís, toma um rolo aí, vai. Segredo, vai. Vai que eu vou revelar seu segredo que a Fernanda falou, vai. Não falei nada. Não falou, Fernanda? Deixa isso, não, do meu bicho. Aqui, gente. Aqui é trilheiro, hein? Ó, oh, cuidado aqui pra descer, ó. Caralho, ficou alto aí. Que água é essa, pai? Quentinha, quentinha. Doido pra não cair.
Rodrigo, só na expectativa, hein? Ali, sai, sai, sai. Quem sabe? Quem sabe eu tenho sorte até o fim do dia. É só até aqui, Rodrigo? Não, daqui é o bonitinho, daí é outro ainda. Ah. Você tá entendendo? Cuidado, pô. Não, cuida, não quero não, filho. Pode ficar cegado hoje. Não tá cegado. Me arrependi do que vai levar. Olha aí, pessoal, agora vai começar a subida. Bora, bora. Tá todo mundo preparado aí pra subida? Opa! É, então vamos ver então. Vai descer, tá aí. É pra descer, né? A colocação do bolo. Acho que ela tá querendo dizer por causa de escorregar. Ah, sim. Galera, vamos. Mais 1000 metros de subida, pessoal. Vamos, queijinho, vamos, queijinho. Bora, bora. Bora, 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 bora. Vai lá, vai no Cooper. Vai ficar com o Cooper feito, né, mano? Não é não? Vai, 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 vai. Você sabe que tem que subir de novo isso aqui, né? Vamos! Vamos, vamos, vamos! Ficou gente pra trás, mano. Quem será que ficou pra trás, hein? Ô, amor, não acredito! Bora, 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 ó. Ó. Vambora. Boa. Já após o filme aí, se Deus quer estar vendo. Aí ela voltando aqui. Aqui, ó. A onda tá vindo até aqui, ó. Só cuidado pra subir. Olha, parece uma prainha particular aqui, ó. Que louco aqui, velho. Caraca, olha que da hora aqui, esse pedacinho, mano. É só uma prainha particular aqui, ó. As pedras tá molhadas aqui porque tá vindo onda, viu? Daqui a pouco nós vamos tomar um banho aqui em cima. É lindo aqui, vem cá, é lindo. Vem, por favor. Vem com cuidado. Olha. Agora dá conta lá. Caraca, mano, olha isso aqui. Esperar vir uma onda forte aí. Vocês veem que legal que fica esse canalzinho aqui, ó. Rapaz, dá um turbilhão de água. Vê, espera um pouquinho bater uma onda forte aí. Aí, pessoal, lá na frente, lá, a Ilha do Mar Virado, tá? Lá na frente, lá, que vocês estão vendo aí no horizonte aí. É a Ilha do Mar Virado. Aqui nós estamos na praia do Grande do Bonete, em Ubatuba. Chegamos aí no nosso destino final. A gente não vai fazer as 7 praias, porque choveu muito esses dias.
E daqui pra lá é mais perigosa. Entendeu? Então viemos até aqui. E daqui vamos retornar aí pro carro pra fazer outra coisa aí no dia aí. Olha lá, pessoal, tá vindo uma onda mais forte lá, vamos ver se vai ficar legal. Olha como é que ela entra estourando. Tem hora que ela vem mais forte ainda. Fica bem louco. Olha, tá formando uma grandona lá. Vamos ver se essa aí vai dar pra pegar legal. Olha o tamanho dela lá, olha. Olha isso aí, olha o show. Ó. Fala, olha. Natureza é linda demais, mano. Puta, que espetáculo, hein? Olha. Olha essas ondas, cara. Olha isso aí. É perigoso, cara. Mas é, falar pra você, é bonito, hein? É muito bonito de ver, hein? O pessoal tirando foto lá. Fazendo os stories, tirando foto. Contemplando aí a beleza de Ubatuba. E eu tô aqui fazendo umas imagens aqui dessa maravilha aqui, ó. Tem mais pedra pra lá. Eu acho que eu vou até lá em cima, na ponta lá, pra ver o que tem lá em cima. Beleza? Mas olha, isso aqui já apagou. Já apagou já a caminhada até aqui, já apagou o dia. É um espetáculo, hein? O mar tá meio virado. O mar não tá bom. Virou ontem, né? Então hoje ainda tá um resquício ainda da maré alta, então. Por isso que tá bem forte aqui. Apesar que a praia grande do Bonete, a onda é forte mesmo, né, pessoal? Mas é isso aí. Vamos curtir um pouco aí. Curtir um pouco a praia, curtir um pouquinho o dia. E continuar fazendo imagens aí. Beleza? Olha a outra lá, ó. Olha que da hora. Muito show, né, mano? Coisa linda. Espetáculo, olha. Beleza? Vamos continuar então. Alô! Tchau, obrigado! Olha isso aí! Ó! Ha, ha, moleque! Uhul! Ah, você, hein? Essa foi louca, hein, mano? Essa daí foi da hora, olha aqui! Mar, pegamos na mão mesmo, sem vara, sem nada, porque não é pescador bruto, né, Thiago? É isso aí, velho. E nós não gosta de mentir, né? Não, é pesca e prova. Olha lá. Olha aí. Olha aí. Ó, vem buscar eu, Rodrigo. Vou buscar lá. Você tá com segurança agora, né? Tô com segurança lá, ó. Perdeu o Leandro, cara. Olha lá, ó. Pegou na minha mãozinha pra me segurar. Vamos, meu amorzinho, me leve, então.